pula. Eu sei que você quer pular, mas não pula. Quero dar dois avisos. Primeiro, não vai ter mais react de Ser Alguém Soube por muito tempo, porque eu tô preparando um drop de Fate. Não tô preparando um drop de Fate, não. Vou começar a fazer o drop de Fate. Ó, esse aqui, esse rap vai ser o último rap de... O rap não, vai ser o último vídeo de Ser Alguém Soube reagindo por um bom tempo, porque eu vou fazer um drop de Fate, que vai ser os personagens de ReZero reagindo aos personagens de Fate, com muitos as, inclusive. E não vai ter ação do Subaru, hein? Dessa vez eu prometo que não vai ter ação só do Subaru. Tipo, nos vídeos, geralmente é só o Subaru que canta na música. Entre aspas, só o Subaru que canta na música. Mas tem outros personagens de as. Agora, esses personagens, como por exemplo, me pediram, tipo, o rap do Jotaro, o rap do Joseph, o rap do Dio e tal. Esses personagens vão aparecer, por exemplo. Ó, o primeiro vai ser o... Vou fazer um remake, né? Do rap do Archer, com o Subaru sendo o Archer. O Subaru do futuro sendo o Archer. Segundo, vai ser o rap da Saber, com a crush do futuro sendo a Saber. Então, vocês já imaginam, né? Pode ter um terceiro rap com o Gigamesh sendo um Celsius, ou um Regulus. E aí, o que vocês acham? Vocês querem? Se vocês quiserem, eu trago, hein? Mas se vocês preferirem, tipo, continuar desse jeito que tá, tipo, um rap Zero, um rap Serene, vocês avisam, que eu não faço. Mas se vocês quiserem, eu faço, tá ligado? Porque é um bagulho que eu tô animado pra fazer, tá ligado? É um bagulho que que vai me dar gosto de fazer. Então, é isso, fiquem com o vídeo, amo vocês. Tava tirando as pentes pro vídeo de hoje, nós chegamos a 1K, então... daqui a alguns dias vão ter o especial de 1K, rapaziada. Então eu vou ter que fazer vocês esperar alguns dias, porque vai ser um vídeo longo. É isso, rapaziada. Falou, fiquem com o vídeo. O caos está fadado a me acompanhar. Responda porque o céu parece chorar. Quer aonde eu vá, a morte virá e ela gerará todos que eu amar. Minha família inteira foi morta por um dragão. É possível uma na vida voltar? Nunca me sentindo na morte na criação, mas através de eternos eu posso ressuscitar. Expulso da academia por um tabu violar. Senta a morte chegar. Maldição de Akiserra. Agora meu corpo consome. Quanto maior meu amor pela vida, mais ela ao meu redor some. Vou ruir tudo em volta, tudo que eu amar. Sei que morrerá. Criei demônios pra me matar. Vi tudo em pedaços, pois cada um falha. Se não eles, quem era? Agora aceitar a mim, mas teve o mesmo destino que os outros no fim. Irmão, vejo que você pode evoluir, mas não pode me destruir. Eu não vou mais me reprimir. Sinta o ódio de uma vez. Todos são só peças pra mim. O imperador de Alvarez. Nem mesmo eu sei dizer quais os desejos são meus, mas sei que vou reescrever tudo me tornando um deus. Natsu, não sei o que que é as suas ações. O seu fogo aumenta com suas emoções. Reconheço que eu perdi e mesmo depois